Valeu, valeu. Welcome the ladies and gentlemen. Waiting for to come to be now. In the first, in the left, Bruno. In the right, Bruno. In the parada come soon. Olha. Toca porrada nesse balé, toca filha da puta. Ih, caralho. Hadouken. One. Aí, dá um oi pra câmera aí. Ai, caralho. Ih, pediu a rede. Como você se sente? Why did you come to front the people? Oh, não. Alright. Vem pra mim, curte piada. Galera toda, velho. I need to be hilarious. Vamos lá, mano. Tira aí. Caralho.